Olha só o que que acabou de chegar para mim aqui. É um Ultra Boost Parley, edição limitada, aquele inteiro branco, beleza? Eu tampei minhas informações aqui e vamos lá que eu quero abrir isso o mais rápido possível, que eu tô muito ansioso, beleza? Vamos lá. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich. Throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah, when you're not around. Tô louco, veio numa caixa normal, velho. Eu achei que ia vir naquela caixa roxa e amarela, tá ligado? Do Ultra Boost. Ah, caixa normal da Adidas. Tô me sentindo bem decepcionado com isso. A caixa veio rasgada. Aí, ó, tamanho 40. Ah, beleza, né? Abri aqui. Nossa, bonito pra caralho. Tá louco, velho. Olha esse tênis. Vixe, minha Nossa Senhora. Tirar aqui. Olha isso, velho. Que tênis que é esse, mano? Vou tentar focar aqui, ó. Beleza. Tá aqui o tênis. Vou mostrar ele com mais detalhes para vocês. A sola aqui, da hora pra caramba, mano. Tênis razoavelmente leve assim, tá ligado? Tem nada demais. Deve ser confortável pra caramba, mano. Esse aqui é o Parley, tá ligado? Tá aqui, ó. Isso é louco, mano. Vou mostrar com detalhes aí. Isso aí é o tênis, rapaziada. Muito top. Só acho que vai sujar bem fácil, tá ligado? Vou ver de impermeabilizar ele. Porque um tênis desse aqui, né, cara? Edição limitada, dá até dó de usar. E vocês devem estar se perguntando o que é Parley, beleza? Tem aqui dentro também, ó. Parley é, como eu posso dizer pra vocês, é basicamente um grupo que evita, que protege o meio ambiente, né? Que protege os oceanos. E estima-se que cada par de tênis da Adidas com a Parley, né, dessa collab, eles evitam de... Não que eles evitam, é como se eles tirassem 11 garrafas plásticas do oceano, tá ligado? Porque esse é o movimento, né, da Parley, de proteger os oceanos contra essas garrafas plásticas e tal. Não só garrafas, né? Acho que deu para entender o que que é basicamente. E deixa eu ver aqui, ó. O pé direito, pelo que eu vi na internet, ele tem um chip, um dos dois lados aqui, que tem uma tecnologia lá que você encosta o celular assim e abre um conteúdo exclusivo dessa collab, tá? Da Parley com a Adidas. Só que infelizmente não tem para iPhone, então não sei se eu vou pegar o celular de alguém emprestado aí para mostrar. É bem bacana, tá ligado? Mostra o número de série do tênis e tal, né? Porque, como eu disse pra vocês, é edição limitada. E eu peguei o último par. Esse aqui é numeração 40, beleza? Aqui do Brasil. É um par de tênis desse sai por R$ 800. É padrão da Ultra Boost, né? Tem uns mais caros, mas é nessa faixa. Por ele ser collab com a Parley, isso não influencia no preço, que é um bagulho bem bacana, tá ligado? Deles não aumentarem o preço por ser uma collab e tal, edição limitada. E é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Deixem aí embaixo o que vocês querem ver sobre tênis e tudo mais que eu posso estar trazendo pra vocês, beleza? É nóis, tamo junto.